O vídeo de hoje é dieta Grace e é um suco de figo fresco com água de coco, requeijão e mel. Fala, camaradas, tranquilo? Daniel Abreu, faixa roxa de jiu-jitsu, para mais um vídeo do canal Dieta de Guerra. E o vídeo de hoje é uma receita da dieta Grace. Então já peço para vocês se inscreverem no canal e amassarem esse like aí. E a gente já tá chegando, falta pouquíssimo mesmo, hein? Menos de 150 para chegar a 15 mil inscritos. Então continue se inscrevendo aí pra gente bater essa meta. Com esse lance aí do Covid, do coronavírus, desde que começou essa quarentena, eu vim pensando em começar a voltar a praticar a dieta Grace. Não com o intuito de emagrecer, nada. É somente a questão da imunidade. A gente tá com a imunidade alta pra nem um resfriadozinho a gente pegar e ficar bolado achando que tá com esse Covid-19 aí. Tem mais ou menos umas 3 semanas que eu tô seguindo direitinho, comendo bastante alimento saudável, legumes, verduras e frutas. Nesse retorno, eu descobri no livro, inclusive no livro, um suco novo e também assistindo um programa do GNT lá do Rodrigo Hilbert com Evandro Mesquita, que me surpreendeu ele seguir a dieta Grace. Ele compartilhou também esse suco nesse programa do Rodrigo Hilbert, que é um suco de figo fresco com água de coco, requeijão e mel. Aí eu fiquei, pô, deve ser bacana esse suco, eu vou experimentar. Experimentei e entrou no cardápio definitivamente. Então o figo tem que ser fresco. Já anota isso aí, não é aquele figo em calda não. Esta então, receita rende 2 copos de 400 ml em média. Então serve apenas uma pessoa. Uma dica importante é que os figos estejam congelados, pois ao lavar em água corrente fica muito fácil de descascar. Ao terminar de fazer a higienização e descascar o figo, pode adicionar ao liquidificador. Então aqui nessa receita eu utilizei 4 figos frescos. 500 ml de água de coco fresca. Essa água de coco está em garrafinha, mas ela é do coco. Ela foi extraída e colocada nessa garrafinha, no sacolão onde eu faço as minhas compras. 2 colheres de sopa de requeijão. Lembrando que isso é uma coisa opcional, pode colocar menos ou mais. E 1 colher de mel de abelha para dar uma adoçada a mais no suco. Ao adicionar todos os ingredientes no liquidificador, bata por aproximadamente 1 minuto ou até a mistura ficar bem homogênea. Essa receita ela é do grupo C da dieta Grace. Pode ser utilizada tanto como um café da manhã ou como um jantar, pois na dieta Grace é aconselhável você à noite comer alimentos mais leves. Uma ótima dica para vocês. Bom, ficou pronto o suco. Vamos aqui experimentar. Se ficou bom, vou fazer cara boa. Se não ficar, vou fazer cara feia. Vamos ver. Muito bom. Recomendo que você faça em casa. É um suco rápido de se fazer, simples. Não tem muitos ingredientes, faz pouquíssima sujeira. É só lavar esse copo do liquidificador e esse copo aqui que eu estou usando. E é isso, ser feliz e ser saudável. Então, se você assistiu esse vídeo até esse ponto, eu agradeço muito. Espero vocês no próximo vídeo. Um grande abraço a todos. Sejam saudáveis. Aloha!